cada passagem, tá? Comprovando o nome da pessoa, tudo ali. Eu também gostei, só mostra o site dele, cara. Já. Tem que querer enjoar demais. Cadê que ele te pediu? Minha avenida tá tudo boa. Boa, mas eu tô boa. Ai, minha paciente tá muito boa. Pelo menos eu fico caladinho pra não, não explodir. Do Viário aqui de Botirama, já são 10 horas e 40 minutos, parada para embarque e também desembarque. Olha, já tá sujinha aí, ainda tá longe, hein, de Fortaleza até o destino final. Alguns passos aí vão ficar,
e outros vão seguir viagem. E olha o bagageiro aí, ó. Muita caixa. Esse aqui tá mais vazio. Esse aqui é o pessoal que vai pra Fortaleza. Aí esse aqui é o pessoal que vai mais pra perto. Esse aqui também é o pessoal que vai, tipo, descer em Petrolina, Juazeiro ou cidades antes aí. Aí eles costumam organizar. Não sei se ainda continua o mesmo, né? Esse mesmo esquema. Muita encomenda, hein, pra... Pessoal, voltar aqui pro veículo, ar-condicionado, hein? Lá fora tá quente. Aqui é o painel aí. E o veículo aí lotado. Situação boa. Muito pequeno, né? Muito pequeno.
seu Francisco, uma pessoa que eu conheci aqui na Lagoa das Carras. Minha família, eu não tenho família aqui, minha família é toda diferente de Santana. Eu conheci o seu Francisco e me apeguei a ele. E ficou assim, uma amizade muito legal, sabe? Uhum. E aí, a Leide vinha também com a gente. Vinha eu, a Leide e o Paulo Otávio, filho da Darquinha. Mas aí o Dão teve um acidente, esse que eu tô contando do acidente, que é o Dão, o marido da Darquinha. Não sei se você ficou sabendo do acidente. Não. Você não viu eu contando aqui do guincho? É o Dão. Uhum. Quebrou a clavícula, quebrou o fêmur, aliás, quebrou o fêmur. E aí a Leide ia vir para o aniversário da Dão Zequinha. Aí eu sempre vinha com ele, pra cá, trazer ele e voltar. Só vinha trazer, porque ele ficou idoso, aí problema de saúde, e ele queria vir pra cá. Aí quando ele foi a última viagem, eu sempre falava pra ele, Leite, segura seu Francisco, eu chegava no Brasil, meu filho vai no Brasil. Leite, tu segura seu Francisco, que é meu filho, seu Nogueira, não vai não, seu barco é torta. Não vai não, porque lá tá muito confuso. E aí eu dei um recado pra ele, falei, seu Francisco, é o que, você é mulher minha, você é rapariga minha, vai ficar dentro da minha vida, você é quem? Comigo. Só brincar comigo assim. Aí eu falei assim, calhão. E comigo? Aí eu falei assim, seu Francisco, mandou antes que a pessoa esperar, diminuiu mais o Covid, se eu poder ir para lá pro Ceará, que pode tirar da foto. E aí perdeu a sobrinha também, a Jéssica? A Jéssica. Depois morreu mais alguém, e agora teve um parente também, outro parente morreu também. E os dois parentes agora morreram de acidente. E um teve um que se enforcou também agora? É, eu vim para dizer não. Isso. Aí ele ficava... Um acidente de carro e outro se foi... Um da moto também, teve um de moto? Esse de moto, um acidente de carro. Aí eu falei assim, meu filho também, meu filho, dois meses. Quando ele foi o quê? Se vai dizer que você tem que morrer, meu filho tá surdo. Mas foi esse que bateu a cabeça no poste? É esse? Não. Antes do Natal? O meu foi antes do Natal também, o meu foi dia 19, dia 18. Mas você foi perto da Casa da Lúcia? O lado da Casa da Lúcia é primo da gente. Ah, então tá, porque foi ela. Se foi de meu filho, foi ele. Ah, depois chegava... dele, foi esse outro dele. Se eu fosse isso, não vai não. Aí ele disse assim, eu vou assim, porque se eu morrer, ela morre no meio dos meios. Aí ele disse assim, olha, só tem uma coisa pra te falar. Se tu chegar em casa e falar pra Leite que eu tô com as pernas doendo, e a cirurgia doendo, eu não deixo nunca mais beber água, do filho, tomar água e café. Ele desarmou, né? Porque eu conheço você e conheço a Leite. Se você chegar e comentar com a Leite que o lugar da tela tá doendo muito da cirurgia, ele tinha uma tela que ele fez a cirurgia de ela e colocou a tela. Ele disse, sabe isso? É que sou muito teimoso. A médica falou que você não barata? Não, ele trabalhava aqui, queria trabalhar de roça. É. Aí ele falou assim, se eu morrer lá, eu morro no meio dos meus. Bem assim. E parecia uma coisa, eu, Raimundo, esperando a menina, a Marlene chegar de São Paulo, que veio mais ele, mas que era despedida mesmo. Agora pra sair daí, a Marlene vem falar coisa, ela vem mais. E ela vem também junto com ele. Eu falei, se você sabe que eu não posso ir, que eu tenho um compromisso aqui dia 27 de setembro. Você sabe que eu não posso ir com ele. Aí ele chegou e disse assim, vai depois que você termina seu compromisso, você vai? Eu falei, eu vou e volto com vocês. Quando ela ligou pra mim, falou que tava com a gente. E aí eu sempre segurando a onda quando minha mãe, dizia minha mãe, e controlando a lei, mas eu sabia que você ia voltar. E eu falava assim, falei, Leite, não deixa vocês passarem aí, se Deus não vai lá, não deixa ele falar lá pra Ceará não. E se ele pegar um Covid, ele não vai voltar. Aí a Leite virou pra ele, sabia que você ia morrer, não me falou, eu sou Deus, eu sabia que ele ia morrer porque todo mundo vai morrer. E aí ele morreu, eu também pego Covid, e ele tava com muito problema de saúde também, né? Aí é, ai, de saúde. Aí veio o Covid pra todo dia. Aí parecia um despedido, ele foi na casa da mãe da Leite, foi em várias casas lá. Aí quando a Leite veio aqui na Bahia, resolveu algumas coisas, dois dias que a Leite veio, não. A Leite resolveu o negócio todo o Brasil, porque ele tava na casa, deixou a Júnia lá. Vai correr atrás dos prejuízos, vai ajudar a lei a correr atrás dos prejuízos. Beleza?
É, vocês não dormiram, né? Eu fui toda direto. Agora. É assim, eu guardo as coisas lá dentro. É porque a garagem é bem diante da posição. Aniversário tá? Da missa de um ano. Que as meninas esqueceram de trazer. Tudo já tá parado aqui 30 minutos para o almoço. Tá bom, obrigado. Estamos aqui em Seabra, parada de 30 minutos para o almoço. Já são 13 horas e 39 minutos. E aqui tem um de Natal, Rio Grande do Norte, para Goiânia. Aqui tem já um 805. Aqui é o nome, aqui é Pousada Seabra, parada oficial do Grupo Guanabara. Aqui é a mesma linha, Natal. Isso aqui é saída 8 horas e aquele lá saída 8h30. Então de 8h30 deve ser extra. E os dois tudo via. Tá o Goiânia. Já tá com a demanda boa aí. Pousada cheia, hein? Vamos ver aqui os preços. Se ainda continua barato ou caro. Inclusive aqui tem local pra banho, gratuito, banheiros, vários. E o Wi-Fi. Bom pessoal, tô aqui, peguei um PF. É R$20 e aqui é R$55,90 o quilo e R$30 à vontade. Aí pode repetir, R$30. Eu peguei 20 conto que vai comer pouco aí, então. E também R$20 a Marmitex. Aqui é dentro da cidade, tem concorrência, quem quiser ir, vou estar tá explicando aí pra vocês. Aí pessoal, terminei. Ó, aqui é os partes do banheiro também, se eu quiser sentar. Tem local pra banho, como eu disse, né? Se quiser tomar aquele banho, aquela ducha para renovar. E aqui era a pousada onde acontecia a troca de motorista da Guanabara antigamente. Aí mudou aí a logística, agora é efetuada em outro local. Agora eu vou pagar, só deu R$20. Terminei, já são 13 horas e 55 minutos. Ó, questão de concorrência que é bem dentro da cidade, então. Tem um restaurante ali que eu já comi, com certeza é menos de R$20. Vou olhar aqui pros dois lados. Ali, não, ali é coisa. É que eu tô vendo só isso daqui. Mas pra lá não, se for mais pra frente. De vista mesmo, só esse restaurante ali, ó. Menos de 20, com certeza, quem quiser uma economia mais. Cuidado aí quem estiver atravessando a BR, viu? Que é a 242. Movimento é intenso de ônibus, então. De ônibus, caminhão, carro, moto. Toma bastante cuidado. Quem não se garantir aí, não recomendo atravessar. Foi.
aqui e vencer. Aqui é só desembarque, é, vai já para ali no ponto de apoio para trocar o motorista. Aqui tem uns 15 minutos aí para troca de motorista, uma boa viagem para todos. Obrigado e um bom descanso. Parada aqui de 15 minutos, já são 17 horas e 4 minutos. Ó pessoal, essa parada antigamente era feita em Morro do Chapéu, aí trocou a logística, troca de motorista, agora é tudo feito aqui. Inclusive tem um carro reserva aí da Guanabara, o quebrou aí, tá... consertando. 843. Ó, tem banheiros ali com locais para banho. Inclusive aqui os preços da comida é bem barato. E é o mesmo dono, essa pousada com o do Morro do Chapéu. Eu tava pegando essa informação recente. E veio, já tem até o mecânico. Agora vai entrar o quarto motorista. Aí ele, o veículo vai até ali. Aí dá uma limpeza ali no banheiro. Então pessoal, aqui é a limpeza da caixa, onde ficam os resíduos do banheiro. Tem a válvula ali, então é tipo um checklist. Agora vai... Olha o homem aí, olha o homem. É. A viagem aí, dessa longa aí pra Fortaleza. Aí depois que limpou os resíduos, agora... aí enche, né? Pessoal, já são 17 horas e 33 minutos. O carro bem cheiroso. Passaram aí, limparam, né? Tá bom. E o quarto motorista aí vai levar até Petrolina, Pernambuco. Parece uma chegada 1 e pouco, 2 horas aí da manhã. Então, estamos saindo e a parada pra janta vai ser em Capim Grosso. E no total aqui tem 43 passageiros. Estamos saindo agora aí. Pessoal, estamos saindo aqui da rodoviária de Jacobina. Já são 20 horas e 32 minutos.
fechou a cortina, procedimento aí já tudo escuro, então felizmente aí. Agora até essa manhã cedo aí que abre a cortina novamente. Já saindo, fez dois embarques e nenhum desembarque. Estamos 30 minutos aqui no ponto de apoio de Capim Grosso Bahia, parada pra janta, viu pessoal? O banheiro é grátis, tem tomada pra carregar celular e Wi-Fi, viu? A janta é sem balança, R$23 a comida à vontade, viu? A parada de janta de vocês é essa, 30 minutos, vamos lá. Diretamente de Capim Grosso, Bahia, que não acaba mais, viu? Ainda tem chão aí até Juazeiro, Bahia, que é a última cidade. Depois entra no estado do Pernambuco. E aqui tem de Goiânia para João Pessoa, Paraíba, via Juazeiro do Norte, no Ceará. Mas ele vai chegar primeiro. Deixa eu, fé dando joinha. E aqui efetua um desembarque aí. Também é rodoviária. Churrascaria Grupo Dois Irmãos aí, que preço aí à vontade, R$23. Sem balança, banheiro gratuito, etc. Aquele padrão aí. Não vou jantar, né? Arrumou uma farofa aí. Então, barriga cheia. Só o ouro. Ainda com churrasco aí, três tipos de carne. Então, pessoal, peguei aqui um salgado, R$6. E aqui eles colocam os preços, viu? No salgado, parabéns aí. Só que o banheiro é bem pequeno. O número de passageiros aqui, várias empresas para aqui. Local para banho já não tem. Quem quiser esperar, até é Petrolina, né? Lá já. Lá tem vários banheiros, inclusive. Não é quem vai banhar aí, 1 hora da manhã. E aqui eu tenho que pedir um pouco de água aqui, pessoal. O pessoal disse que não, a água é saloba. Aí deu vontade de perguntar aí, de onde vocês bebem água? Que eu já uma vez pedi pra encher minha garrafinha de água aqui, eles encheram. Já dessa não disseram que não, né? É da torneira, não sei o que, saloba. Até o pessoal da cozinha. Tipo, negando água aí, como já aconteceu algumas vezes aí. Já aconteceu comigo lá em Seabra, só pra encher ali a garrafinha mesmo. Então, mas tudo bem. Ó, questão aqui de restaurante, pelo horário aqui é 21h43, então. Mas tem um restaurante ali, ó, daqui eu tô vendo, tá aberto, tem que atravessar a pista, né? Aqui é a BR-324 e pra Petrolina é a 405. Fizeram essa pracinha aqui, ó. Quem quiser ficar apreciando aí o movimento de carreta, de ônibus, oi, e etc. Ponto de apoio, 22 horas e 3 minutos. E o bolo aí, gostou do bolo do ponto de apoio? Não. Eu não gostei muito de salgado, não. Tudo frio. Vamos seguindo viagem aí. O que liga aí? Eu também achei o bolo meio. Me arrependi aí do salgado. Tá, não tem nem micro-ondas ali pra esquentar. Petrolina, Pernambuco, rodoviária, parada só pra embarque
e também desembarque. Já são 1 hora e 34 minutos. Veículo do horário, viu? Chegou até adiantado. O horário aqui de saída é 1 hora e 38 minutos. Ó, linha longa dessa. Tá bom, viu? Vamos seguir no horário aí. Agora daqui vai passar no ponto de apoio, onde tem troca de motorista e parada aí pra lanche dos passageiros. E olha como tá o bagageiro aí, ó. Ei, turista, não parou em Senhor do Bonfim, Bahia? Ou Juazeiro da Bahia também? Não parou, não tem passageiro, então passou direto. Pra ir parar aqui, também eu dormi aí. E logo ali tem dois gontijos. Dois G6 aí. Aqui é ponto de apoio de petróleo, daqui de vocês tem de 15 a 20 minutos que eu vou tirar o carro daqui, fazer limpeza no banheiro, fazer limpeza no carro, abastecer e trocar de motorista. Uma boa viagem para todos vocês. Gente, só que quando eu tirar o carro daqui para ir para ali, não pode ficar nem usando o banheiro não, lá em Ereceu o rapaz quase não limpa o banheiro. Porque o rapaz foi fazer a limpeza do banheiro e ficou gente usando o banheiro. Aí o que vai acontecer, o pessoal vai deixar o banheiro sujo e aí fica ruim para vocês ver. Uma boa viagem para todos vocês, gente. Obrigado. Outro de apoio de Petrolina. 1h47. Aí lanchonete do grupo Dois Irmãos. Logo ali tem um restaurante, mas tá fechado. Olha aqui os preços. Já tá acabando aí, ó. Que é 24 horas. Aqui os pastel, só tem pastel, custa R$6. E os bolos também R$6. Olha ali no banheiro ali. Quem quiser também tomar uma ducha, né? 1 e pouco aí da manhã. E aqui é ponto de apoio também da Catedral, Águia Branca. Menos da Gontijo. Inclusive a garagem da Gontijo é aqui de frente. Só que eles... O cara falou que parece que o pessoal fica lá na rodoviária. Aí depois volta da Gontijo. Ó, e a garagem da Gontijo, como eu disse, fica alguns metros ali na frente, ó. Tem um buscada rápido federal. Aqui também é garagem de algumas empresas. Mesmo aqui tem 3 Catedral e 2 Águia Branca. Tem mais pra cá. Esse carro ele vai sair e ficar ligado aqui que ele vai dar ré. Vai seguir o procedimento. Então, pessoal, vou ficar por aqui. Essa parte 3, ou essa parte 2, Brasília Fortaleza. Eu vou filmar o veículo chegando e com um novo motorista. Acho que eu vou finalizar só entrando mesmo. E a apresentação começa a parte 3. Se você assistiu até aqui, meu muito obrigado. Não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal e compartilhar. Quem quiser entrar em contato, tem o Instagram, oturista61. Até que enfim acabou a Bahia, viu? Aí eu acho que deu 24 horas rodando a Bahia. Ô, Bahia longa, hein? Tem que nem ter fim mais, né? Então agora, o Pernambuco. Ah, e o pessoal da Gontijo não gosta muito da comida aqui do restaurante do grupo Dois Irmãos, não. É desse ponto de apoio. Segundo me contaram, né? Eu não... Pra mim, eu experimentei, não tenho nada a reclamar, não. Mas o motorista, um cobrador da Gontijo me falou sobre isso. Você pode passar mal aí, cara.
Então ficamos por aqui. O quinto motorista aí já tá no comando. Então, até a parte 3 aí, em breve disponível aí no canal. Fui!